E teve reforço na fiscalização de trânsito pela cidade. Equipes do Detran Goiás abordaram mais de 3 mil pessoas em ações simultâneas em vários pontos de Goiânia. As ações da balada responsável resultaram na autuação de 170 pessoas por embriaguez na capital no último final de semana. Ao todo, 2.884 pessoas foram abordadas pelas equipes de fiscalização. As principais infrações detectadas foram dirigir embriagado ou sob efeito de outro psicoativo e recusa a realizar o teste do bafômetro. A segunda infração mais encontrada foi de 19 condutores sem habilitação ou permissão de dirigir. No total, 804 pessoas foram abordadas apenas durante as fiscalizações da balada responsável. Só neste ano, mais de 6 mil condutores foram autuados por dirigir sob efeito de álcool. O número já corresponde a quase a metade dos registros feitos em 2021, quando ocorreram 12.183 flagrantes.